aí, galera, mais um vídeo aqui no canal com o Henrique Game. Dessa pessoa trazendo pra vocês mais um vídeo aqui no canal de sobrevivência na vila. Bom, gente, desse muito gostei, se inscreva no canal quem não é inscrito aqui. E quem chegar a dois, gente, não tem aquele vídeo ali? Eu vou fazer 2 vídeos por enquanto. Mas agora, se você tiver 2 likes, tudo bem. 2 likes, eu faço mais vídeo pra vocês. Então deixe muito like mesmo e bora lá. Bom, gente, eu quero essa missão de hoje. Eu quero fazer, sabe o quê? Eu quero fazer um arco. Outra coisa também que eu esqueci. Como posso dizer? Quase. Vou fazer... Como eu posso? Qual é o nome mesmo? Nome? Esqueci. Onde que afundava pra ver se assim? Mas que eles estão falando? Não fique lá. Bom, hoje eu quero fazer tipo o arco e o... Aqui pegar peixe, eu esqueci, vara de pesca. Vara de pesca. Bom, gente, eu preciso muito. Eu só preciso de madeira, pra falar a verdade. Bom, eu vou esse Nicarágua porque... Você sabe, não é melhor todo dia. Bom, me sigam logo. Também. Eu tenho que pegar muita madeira mesmo. Por isso você é tão relaxado pra isso. Não dá. É melhor continuar, né? Tem madeira. Bom, é bom que isso aqui tem muita madeira nesse lugar. Nessa vida é muita mais madeira. Então todo dia eu posso aqui pegar madeira. Que é muito bom. Vamos pegar nossa madeira. Bom, gente, qual o desafio? Por favor, tem um desafio nos comentários. Qual desafio vocês querem para eu fazer? Eu faço desafio. Achei. Eu não me lembro de... Nossa, gente. É um ótimo lugar, não tem aquele negócio ali. É muito fera. Bom, vamos logo nessa missão. E fazer... que eu tô me esquecendo. Pegar bastante madeira. Porque eu quero essas madeiras também pra eu guardar. Eu vou fazer alguma coisa. Eu preciso. Bom, eu quero botar o nome desses lobos. A lobinha eu vou chamar um Bob. Outro Bobita. Bobita. Vou ser tudo irmão. Ó. Bora ver. Esse aqui vai ser Bob. Mais valente. Não, Bob. É Bob. O outro vai ser Bobita. E vai ser Bobitinha. E esse aqui vai ser Bob também. E cada os irmãos Bob. Já tem um palito. Já viu o palito? Não. Mesmo que você não sabe, gente. Tá palito na mão. Achei. Por favor, lobinho. Você nunca vai ficar. Valeu. Agora bora pra nossa casa. Isso aqui é muito bom. Ou é pólvora, creepy, ou é outra coisa que faz flecha. É bom pegar com mesmo dos esqueletos, porque os esqueletos dá muito... foi mal. Agora já era, ia morrer. Desculpe, você vai morrer. Ah, não, você tá muito bugado, me desculpe. Eu não tenho carne de zumbi. Não, eu não queria fazer isso com você, mas foi sem querer aí. Velho. Eu me esqueci de minha casa. Achei.
Eu nunca vou esquecer da minha casa. Que eu roubei. Tá brincando, eu comprei. Comprei o vídeo. Sabe o que eu dei pra ela, gente? Um diamante. Cadê? Eu troquei. Aí eu fui embora, se mandou por mim, eu peguei a casa pra mim, né? Essa vila agora é minha. Essa vila é minha. Cadê a... Não. Hoje tu viu o próximo episódio? O primeiro de polícia. Ele bota a primeira noite. Não tem nada. Mas é o primeiro. É o primeiro. É, eu vou botar o primeiro de polícia. Primeira vez sendo polícia no Minecraft. Até que... Olha o sentido do Henrique. Olha pra isso. Se o João tivesse aqui... Ah, velho, chama assim, seu teleburo. Ia me chamar disso. Não pode até... Chegar lá que até 15 minutos. Voltamos, gente. Vamos fazer aqui. Que isso? Madeira de carvalho? Eu não sou doido pra fazer isso. Nossa, nem sabia que tinha. Ó, eu vou fazer logo isso aqui. Madeirinha. O que dá pra fazer? Ah, não, vai fazer com telha. Isso é muito bom. Mas... Pra que eu quero lã, né, pessoal? Pra que eu quero lã? Agora parece que até que eu tô falando La Casa de Papel. Bom. Gente, já me esqueci por falar. Pera, da madeira. Madeira, tudo certo aqui, pessoal. Não, gente, eu vou até pausa. Hoje gente, foi muito boa. Olha, achei aqui. Nossa, o que é isso? Será que eu vou querer só um só? Terra. Não. Por quê? Por que acontece isso comigo? Por quê? Ah, pelo menos eu tenho madeira ainda. Importante que eu tenho madeira. Uau! Vamos ver, eu vou fazer isso aqui logo. Yes! Opa, eu fiquei tanto animado que depois apertou o botão rápido. Fazer mais. Bora, yes! Go, just ghost. Assista bem os vídeos de Yes Ghost. Bom, gente, nossa missão já foi restaurada. Eita, nem tem mais coisa pra plantar isso. Por favor. Não tem lugar pra nada. Vou ter que fazer outro baú. Eu vou deixar esse baú, não tem nada a ver, tudo é baú, né, pessoal? Tudo é baú. Então, comida. Não sei de nada, eu só sei que eu tô na minha. Bom, terminei aqui. Hoje nossa missão foi lá. Nossa missão foi. Bora ver se eu consigo fazer flecha com esse negócio aqui. Será que pode fazer com isso? Bom, não, é só isso na missão. Fazer vara de pesca e arco. Poxa vida. Eu quero muito acampar. Poxa vida, velho. Não dá pra fazer nada. Poxa vida. O que é isso aqui? Eu quero fazer isso. Ah, esse bloco, velho. É bloco de quê? Tora. Não dá até a paz até nós achar esse bloco. Bom, gente, demorou muito mesmo pra eu fazer isso aqui. Eu achei esse bloco. Quer dizer, eu fiz de madeira, né? Demorou muito. Eu tava muito confusa, mas eu consegui fazer a fogueira. Bom, gente, vai ter outro episódio que eu vou fazer também acampamento. Mas meus lobinhos. Mas só que eu preciso, sabe de quê? De lã
God piso, piso e também fazer um bocado de coisa. Vocês vão ver meu acampamento, gente. Vai ter baú que eu precisar. Vocês vão ver da horamente. Puxa, nossas missões já foram. Como posso dizer? Todo dia vai me esquecendo das missões. Puxa, nós terminamos essa missão. Toda nossa missão. Então, já tem uma missão. Então, vamos deixar esse vídeo por aqui. Então, deixe muito gostei. Deixe muito gostei. Quem não deixar gostei, vai aparecer um monte de zumbi na tua casa. Então, quem deixar seu gostei, não vai aparecer um zumbi na tua casa. Se fosse você, deixar por gostei, né? Também se inscrever no canal, viu? Se fosse você. Mas eu não posso se inscrever no canal, porque não dá. Então, só vou dar o like. Bom, gente, um like. Eu tenho no canal, não é inscrito. E também, pessoal, falar uma coisa. Eu vou ter acampamento e outras coisas divertidas. Eu posso fazer até umas coisas assim. Fala nos comentários o desafio que eu posso fazer. Tipo, um desafio de ficar de noite sem uns lobos. Tipo, ficar sem espada para matar um zumbi. Tal coisa. E qualquer desafio, vocês falam desafio. Por favor, nos comentários, que eu dou coraçãozinho para todo mundo e deixo o like. Eu gostei. Bom, você deixe muito. E a nossa acampamento não vai deixar. Bom, gente, vai aparecer aqueles arqueiros. Eu vou gravar um vídeo também. Eu vou mostrar um vídeo. Que vai aparecer aquele tipo aldeão. Mas só que ele tá com arco, entendeu? Isso com arco. Bom, o nome daquele eu esqueci. É Torqueador. Sei lá. Esqueci. Bom, deixe muito gostei. Vamos chegar a 100 gostei. Por favor, vamos chegar nesse desafio. Eu duvido que vocês consigam nesse desafio. Duvido. Bom, se tu quiser também fazer vídeo, faça os seus vídeos também, que é muito da hora. Também eu posso fazer outros vídeos de tal. Eu vou até fazer esse pitão também, que eu esqueci, né, gente? Se tu falar assim, faça uma casa. Se tudo que vocês quiserem, pode falar nos comentários que eu posso fazer, mas eu consegui, né? Se fosse mais difícil, eu não vou conseguir. Fala que você também vai pro canal do Cauê, do Baixa Memória, do Authentic Game, do Jazz Ghost, do Spock Game, do Crone, do Iago e dos outros que é amigo do Authentic Games. E também Beto, Hobbywood, Beto Game, Davi. Deixa também vai nos vídeos também dele, se vocês quiserem, né? Então, muito da hora. Bom, gente, vamos deixar esse vídeo por aqui. Tomara que vocês gostou do vídeo. Se inscreva no canal. Gostei, se inscreva no canal, por favor, gente. Isso é importante. E também faça mais comentário falando o que vocês querem. Não precisa falar assim, nossa, eu queria falar uma coisa, mas não vai dar. Fala nos comentários, por favor, gente. Então, um grande abraço. Deus te ama. E fui!